Olá, amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Nil Santos e esse é o nosso canal Beleza e Tals. Se é a sua primeira vez aqui no canal, sejam muito bem-vindas. Esse canal é voltado para cabelo afro alisado. Quem tem o cabelo aí afro, meu cabelo, gente, é um cabelo 4C, bem difícil de alisar. E eu trago aqui para vocês técnicas e tratamentos para esse tipo de cabelo e trago o meu como exemplo e as minhas vivências. Então, se você gosta desse tipo de canal, se você se identifica, eu te convido a se inscrever, a vir fazer parte da nossa família Beleza e Tals, se inscrevendo aqui no canal e clicando no sininho também para estar recebendo as notificações assim que eu postar vídeo. Hoje, gente, eu vou falar sobre esse Botox aqui, ó, o Botox da ProHAL, esse Blend Repair. Foi o último Botox que eu apliquei nos meus fios faz um mês e depois de um mês eu vim aqui contar para vocês o que eu achei desse Botox. Então, amores, eu gravei para vocês o passo a passo. Se você não assistiu, eu vou deixar aqui no bloco de descrição e aí eu te convido a depois de assistir todo esse vídeo, se você se interessar, se você gostar aí do vídeo, vai lá no outro e acompanha o passo a passo, que eu gravei tudo com muito detalhe para vocês. Essa versão é de 300 gramas, mas tem o maior, tá? Ele é assim, gente, ele parece uma manteiguinha, sabe? Ele é bem consistente, parece manteiga, parece coco, sei lá, manteiga com coco, alguma coisa assim. Ele tem um cheiro característico de Botox. O ácido aí que faz o alinhamento do fio é o ácido lático, além de conter na composição também a manteiga de cupuaçu, talvez essa textura semelhante à manteiga, seja por conta da manteiga de cupuaçu. Ele também tem o óleo de coco, o colágeno hidrolisado e o ácido lático, que é o ácido que faz o alinhamento dos fios. Então, esse Botox aqui, gente, o fabricante indica você fazer da forma que eu fiz. Lá no passo a passo, eu fiz exatamente da forma que o fabricante indica. Tem todo o passo a passo no vídeo específico, no vídeo que eu postei para vocês, tá? E o resultado desse Botox. Eu achei que ele alinha muito os fios, ele traz um tratamento muito bacana. Para quem não caiu de paraquedas aqui e não tá entendendo o que que tá acontecendo, eu aplicava Enê nos meus fios e fazem exatamente 2 meses que eu parei de aplicar Enê. E depois de um mês que eu parei de aplicar Enê, eu apliquei o Botox somente. Eu apliquei no cabelo todo e pranchei somente a raiz. Vocês falaram, Aninha, não pode passar no cabelo todo porque afina. O que afina, gente, é você. As pontas é você ficar passando a chapinha muito quente nas pontas, tá? Várias vezes. A ênfase da chapinha é a raiz, tá? É você aplicar o produto em todo o cabelo, principalmente Botox aí que. Esse Botox que também ele é bem suave em relação à progressiva, né? Em relação ao alisamento de progressiva, ele é muito tranquilo. Então, foi dessa forma que eu fiz. Depois de um mês, o meu cabelo tá aqui escovado. Eu fiz uma receitinha caseira, um alinhamento caseiro. Postei aqui pra vocês. Então, se você não viu, também corre lá que tá bem bacana. E o meu cabelo, gente, eu sequei com secador e com a escova raquete. Tem lá a finalização e coloquei na Nero, tá? Hoje é o dia seguinte e o cabelo ainda tá aqui, ó, bem alinhadinho. Mas aquela textura gostosa que tava, né, do efeito do Botox, saiu exatamente com 21 dias. Com 21 dias eu lavei o meu cabelo e aí eu falei, eu senti a diferença, da ausência do Botox, principalmente na raiz. Além da raiz ter crescido, a raiz que tava com Botox, eu senti sim uma grande diferença. Então, no meu cabelo, esse Botox aqui durou apenas 21 dias, tá? Mas o efeito dele foi maravilhoso, eu gostei bastante. Eu quis aplicar o Botox para dar aí pelo menos uns 3 meses da aplicação do Enê para começar com a progressiva. Mas, gente, e eu tive um resultado bem bacana com esse Botox aqui, da ProHAL, tá? Essa versão é de 300 gramas, eu acho que tem o maior, mas eu comprei esse aqui mesmo pra testar. Ele rende super, eu apliquei uma vez e ó, o potinho tá quase cheio, tá vendo? Então, ele rende bastante, ele não arde o olho, ele não causa aquele incômodo, né? De progressivas com formol e derivado de formol. Ele é bem tranquilo para aplicar, parece mesmo uma hidratação e o resultado é bem bacana. Eu senti mais tratamento do que alisamento, porque é essa função do Botox, né? Dos Botox atuais, é essa mesmo. É de trazer mais tratamento do que alisamento. No fim de tudo, né? A progressiva ela tem mais ácidos, elas têm mais derivados,
de produtos que fazem o alisamento do que produtos que dão tratamento. O Botox é o contrário, tem mais agentes que tratam e menos quantidade de ácido aí para fazer o alinhamento. Por isso que ele tem a durabilidade bem mais curta, né? A progressiva normalmente você faz de 3 em 3 meses e ela garante esse efeito, né? Depois você só vai retocando a raiz. E o Botox não. O Botox você pode estar fazendo aí uma vez por mês, se o seu cabelo precisar. Provavelmente um cabelo que seja mais maleável, mais macio, mais fininho, que não seja tão crespo, tem um resultado bem melhor aí, uma durabilidade bem bacana. O meu não. Eu tava lavando meu cabelo 3 vezes na semana, agora chegou o frio, tô lavando apenas 2, e ele me garantiu aí um resultado bem bacana, tá, gente? Então, lembrando aí que Botox, gente, ele vem com a função de disciplinar os fios, controlar aquele volume excessivo. E o frizz, né? Promessa desse Botox aqui. Eu tô gostando do meu cabelo mais volumoso, tanto é que eu só tô escovando e tô colocando na Nero. Eu tô gostando dele assim, mais volumoso, mas a raiz crespa, né? As duas texturas que dá essa transição tava me incomodando demais e esse Botox me ajudou. Lembrando, gente, que esse efeito é da progressiva caseira que eu fiz. Se você não assistiu, corre lá e vá assistir, porque tá top. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você já usou, se você pretende usar, se você tem curiosidade sobre esse Botox aqui, tem alguma experiência, deixa aqui nos comentários pra gente trocar figurinhas. Mas é esse o vídeo de hoje, Botox da ProHAL Blend Repair. Eu espero que vocês tenham gostado. Uma beijoca da Nil e até o próximo vídeo.